ideia. Oi, meu nome é Renatão, sou de Porto Alegre, ando de skate há 30 e tantos anos, tenho 54 anos, essa é a melhor pista do estado. O Aiba tá de parabéns, parabéns pro Lúcio também, pra todo o pessoal da prefeitura, todo mundo que achou essa pista. Grande pista, parabéns. Eu sou Josué, eu sou de Porto Alegre, sou da turma antiga de Porto Alegre do skate. E esse skate park aqui de Guaíba está trazendo uma novidade. Quero um tem slide é uma na onda. Muito bem construída. Quem é que vai meter um tem slide na onda? Vai certamente trazer uma evolução gigantesca, não só para quem já anda, como para quem já entra e começar a aprender. Então, parabéns para a IBA, parabéns para a associação que conseguiu construir essa pista. Cara, sou o Guilherme aí, o Piolho de Guaíba aí. Cara, tô muito feliz aí, a gente vem há mais de 20 anos aí, lutando pra essa pista aí. E vejo aí que tem gente aí de faixa etária diferente, de 7, 6 anos aí, quebrando. E vejo que a gente tem um futuro bem promissor aí, podendo, quem sabe aí, ser um profissional do skate aí, podendo trazer muita alegria pra essa galera aí. Fico muito feliz aí, valeu. Tô achando a pista irada, entendeu? É uma pista de um nível bom, não é uma pista de um nível baixo, entendeu? E a gente esperou muitos anos por isso aí, então eu acho que tá tudo certo aí. A galera tá se integrando, todas as associações se uniram, os lojistas se uniram. Então não tem que reclamar, entendeu? Ou podia ser maior. Vamos lá. Mas tá tudo certo, não, tá tudo perfeito, tô brincando. É isso aí, cara, tudo de bom aí. Eu quero ver o iniciante. A galera usa da melhor forma possível. Vamos lá. A pista. Quem já manda manobra, não é iniciante. Isso aí no corre do skate já faz várias vezes. Credo, eu do livro, eu nem vi isso aí, champa. Nem vi isso aí. Hoje em dia eu sou realizado. E o melhor de tudo, mesmo prevalecendo no skate das antigas, cada é tu ouvir essa molecada nova, ter um espaço pra andar, poder evoluir aí no esporte. E isso é o mais importante pra nós, né, cara? Poder estar tá desfrutando aí de um local bom pra andar de skate e ver a evolução dos mais novos aí. Isso aí, skate persiste. Eu sou skatista de Dom Rio, overall, nasci em Guaíba, sou daqui, que nem diz o... sou nativo. E, pô, tô amarradão aí desse nosso sonho realizado. Depois de 88 foi a primeira pista de skate em Guaíba, que foi o Half Pipe, tem a minha idade. E hoje a gente tá sendo presenteado aí, realizando esse baita evento de uma pista que parece a Califórnia, né? California Dream, Venice Beach. Em Guaíba. E é isso aí, galera. Pô, mó vibe. Tô muito feliz de estar participando aqui junto com a galera toda que fez acontecer isso aí. E é isso aí. Skate na veia. Um abraço e muita paz aí. E agradecer a Deus, né? Que foi ele que fez isso tudo acontecer. Pode ter certeza. Amém. It's just the beast under your bed. In your closet, in your head. Meu nome é Jadu, eu tô curtindo pra caralho essa pista de Guaíba.
Rasta de Guaíba. Cara, essa pista aí é uma conquista de muitos anos. É um sonho. Perspectiva para ela aí que nasça muitos skatistas profissionais que possam divulgar o nome da cidade, o nome do país, quem sabe o nome do mundo pode ser Guaíba. Saia daí. É isso aí. Não posso esperar mais nada. Olá, bom, meu nome é Nilson, eu sou morador de Guaíba há 36 anos, ando de skate desde os 14. Eu sempre quis, meu sonho era ter uma street park, que é uma pista de skate ou qualquer coisa, melhor que o Ralph, porque o Ralph era pro pessoal do vertical e eu não me dou pro vertical, eu sou street. E o skate é um esporte, o skate tem que ser visto como um esporte. E agora com um local apropriado, a população vai conseguir enxergar isso. A população vai ver que nós temos muitos excelentes atletas aqui que competem fora de Guaíba e que representam muito bem a cidade, e a cidade não valoriza isso, porque eles não tinham aonde praticar, não tinham aonde mostrar que eles treinam para isso, para representar a cidade. The only way to be.